Olá, estudantes da primeira série. Neste vídeo, nós vamos falar sobre a descrição de pessoas. Vamos lá? Então, temos uma perguntinha aí. Nós somos o que levamos no corpo? Ao longo da história, a estética do corpo transformou-se muito e de forma diversa entre diferentes culturas e países. A estética pessoal é também uma forma de expressão humana. Aí tenho mais uma pergunta. Se pode avaliar uma pessoa unicamente por como ela é fisicamente? Então, eu só vou avaliar a pessoa pelo que ela me demonstra no físico. Não quero saber mais nada dela, caráter nem nada. Será que é possível avaliar uma pessoa fisicamente? Será? Há pessoas que conseguem, mas... Olha lá. Tem uma frase aqui da vinheta da Mafalda que é do Gandhi, que diz assim: Deus não ha criado fronteiras. Mi objetivo es la amistad con el mundo inteiro. Deus não criou fronteiras. O meu objetivo é a amizade com o mundo inteiro. Então ela traz ali vários amiguinhos, né, de diversos lugares do mundo. Temos aqui o planisfério, eles vestidos conforme a cultura deles. Bem interessante. É que nós temos um trechinho de uma notícia sobre como que as pessoas podem ser vistas fisicamente em outros lugares. O que para um país pode ser algo ruim, para outro país, para outra cultura, pode ser algo bom. Olha ali. Mulheres gordas, um ideal de beleza em outras culturas. Então, mulheres gordas é um ideal de beleza em outras culturas. Em regiões saarianas, o país como Mauritânia, a obesidade feminina supõe um quê, né? Um plus de beleza. E é um requisito para casar-se melhor, onde frequentemente se recorre a remédios para conseguir engordar. Olha só, aqui no Brasil é o contrário, né? Usa-se de muitos artifícios para tentar emagrecer. Culturas diferentes têm visões diferentes acerca da beleza física. Então, enquanto aqui correm bastante atrás da magreza, aqui já correm mais atrás da obesidade. E também falamos que os ruivos sofreram bastante perseguição e preconceito na Idade Média. Os ruivos sofreram muitas perseguições ao longo da história, especialmente na Idade Média, onde eram acusados de bruxarias e praticantes de magia negra. Em outras épocas, certos tipos eram perseguidos por preconceito ou até mesmo desconhecimento. Aí nós também falamos um pouquinho como que eu utilizo o verbo ser para descrever as pessoas. Olha, então, alguns exemplos. Britney Spears es rubia, é loira. Mi tio es más alto que yo. Juan es más delgado que María. Juan é mais magro do que a Maria. Também temos mais uns exemplos aqui, ó. Mi primo Pablo es bajo. No soy muy alto. Mis hermanas son delgadas. Minhas irmãs são magras. Mi padre es calvo. Meu pai é calvo. E também aprendemos que o verbo levar também serve para caracterizar pessoas, características físicas. Como, por exemplo, llevar pendentes, brincos, chaqueta, roupas e acessórios, rabo de cavalo, trança, barba, bigode. Ele presidente sempre lleva traje. O presidente sempre usa terno. Juan Carlos leva barba. Lola viene a los conciertos levando a coleta en el pelo. Lola vai aos concertos usando rabo de cavalo. Mais alguns exemplos. Ele leva a coleta, ela usa rabo de cavalo. Ela usa tranças. Eles usam brincos e colar. Ela leva uma camiseta e uma calça. E também usando o verbo tener, o verbo ter. Tengo los ojos verdes. Ele pelo pode ser rissado, ondulado, liso, castanho, moreno, rubio ou teñido. O cabelo pode ser crespo, ondulado, liso, castanho, moreno, loiro e tingido. E a Shakira tem o cabelo tingido de loiro. Entregamos a Shakira aqui. Outras características, por exemplo, nariz. Cyrano de Bergerac tem o nariz grande. E chegamos aqui ao Homer Simpson. Ele diz: peinando-me, está se penteando, sendo que nem cabelo ele tem, né? Alguns exemplos eram então com o verbo tener. Mi tio tiene el pelo canoso, o meu tio é grisalho, ellos tienen el pelo rizado, crespo, e mi madre e yo tenemos los ojos verdes.
Minha mãe e eu temos os olhos verdes. Neste vídeo, nós falamos sobre a descrição física das pessoas. Eu espero que vocês tenham gostado e hasta logo!